Fala, meus amigos do Green, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de palpites aqui do canal Cadu Tips. Eu sou o Carlos Eduardo e hoje vou deixar para vocês as minhas melhores análises, palpites e prognósticos de futebol para os jogos dessa sexta-feira, dia 13 de setembro, onde na oportunidade deixo também várias sugestões de bilhetes prontos e um bingo com odd alta para a gente tentar dar aquela alavancada na nossa banquinha, tá bom? Então, sem mais enrolação, meus pequenos gafanhotos, soltam logo a vinheta e simbora pros palpites. Tropa, antes da gente começar com os nossos palpites, eu quero pedir por gentileza para que você já curta esse vídeo, tá? Deixa aquele like maroto aí para fortalecer o nosso trabalho aqui dentro do YouTube, não vai te custar um mísero centavo, tá bom? Se você é novo aqui no canal, já se inscreve e ativa aí o sino das notificações para ficar ligadinho em tudo que rola no mundo das apostas esportivas. Bora lá, rapaziada! Infelizmente, como eu já mencionei pra vocês no outro vídeo, né? Ainda não encontrei a planilha pra gente estar contabilizando aqui as nossas entradas e eu passar o resultado aqui pra vocês, tá? Mas na próxima semana, sem falta, a gente volta aí a estar passando os resultados aqui do YouTube pra vocês, tá bom? O primeiro jogo que eu deixo aí minhas dicas pra vocês nessa sexta-feira é aqui pelo Campeonato da Arábia Saudita, 12:50. Temos o Al-Tawan recebendo o Al-Khalej, né? E eu vou deixar aqui duas opções de apostas pra vocês sem muita enrolação. A gente vai aí pra terceira rodada apenas, né? Então, cautela. Tropa, as dicas que eu deixo pra vocês nesse jogo são Al-Tawan, que é o time da casa, pra vencer pelo menos um dos tempos, tá bom? Aí é pra vencer no primeiro ou segundo tempo. A odd tá ali por volta de 1,36. E também vou deixar como dica o mais de 1,5, que nesse momento paga 1,30 no pré-live. Temos pelo Campeonato Alemão Segunda Divisão, 1:30 da tarde, o jogo entre o Karlsruhe, não sei como pronuncia, contra o Schalke 04 aqui, rapaziada. Até dou risada das minhas tentativas de pronunciar esses nomes complicados, né? Mas enfim, vou deixar aqui três opções de apostas para vocês nesse jogo, que são a dupla chance a favor do time da casa, né? O KSC, como a gente conhece. O caso ou empate tá pagando aí por volta de 1,28 para mim, tem muito valor. As outras duas opções que eu vou deixar como dica é no mercado de gols. A primeira é pra gente trabalhar o gol HT, para ter um golzinho já no primeiro tempo, uma odd ali por volta de 1,28. E a outra sugestão no mercado de gols é buscar o ambas as equipes marcam sim, né? O famoso BTTS, que nesse momento tá pagando 1,44. Agora pelo Campeonato Norueguês Primeira Divisão, 14:00, o Bodoglint recebe o Rankin. E eu vou deixar apenas duas opções de apostas aqui para vocês, sem muita enrolação. A gente vai trabalhar nesse jogo a vitória do Bodoglint, né? Casa vence, odd de 1,25, ou partida para ter um golzinho já no primeiro tempo, tá bom? Cotação aí no pré-live para esse gol HT tá por volta de 1,30. Separei para vocês também esse jogo pelo Campeonato Croata às 15:00, onde o Dinamo Zagreb recebe aqui o Hajduk Split, ou algo mais ou menos nesse sentido aí. O que importa aqui são os nossos palpites e eu vou deixar duas opções de apostas para vocês, que são: a gente vai trabalhar o Dinamo Zagreb para vencer pelo menos um dos tempos, tá? O Casa vence uma das partes aí, uma odd por volta de 1,30 e também o mais de 1,5 na partida, que nesse momento tá pagando uma odd de 1,25. Mais um jogo do Campeonato da Arábia Saudita, né? Agora às 15:00 temos o Al-Nassr Cristiano Ronaldo recebendo o Al-Ahly aí, time que joga o nosso garoto Firmino, né? E eu vou deixar também três opções de apostas para vocês nesse jogo, tá, família? A gente vai trabalhar nesse jogo Al-Nassr para vencer pelo menos um dos tempos, né? Al-Nassr vence uma das partes com uma odd ali por volta de 1,45, uma odd muito boa. E também, para quem não quer arriscar tanto, o casa ou empate, né? O Al-Nassr ou empate pode ser uma ótima opção e tá pagando aí por volta de 1,20 lá pela Betano e 1,21, 1,22. Na verdade, 1,20 na Bet365 e 1,21 ou 1,22 pela Betano, tá bom? E a outra dica que eu vou deixar para vocês nesse jogo é no mercado de gols e é para ambas as equipes marcarem sim, que tá pagando uma odd de 1,50.
Mais um jogo do Campeonato Alemão, agora na primeira divisão, 3h30 da tarde, o Borussia Dortmund recebe o Redenheim, que vem surpreendendo porque venceu os dois primeiros jogos, venceu bem, diga-se de passagem, é o líder aqui no saldo de gols, né, já que não sofreu nenhum gol, e o Dortmund tá na quarta colocação com 4 pontos aí, somando uma vitória e um empate. Vou deixar duas opções de aposta, dá pra deixar 3 opções de aposta pra vocês aqui nesse jogo, na verdade. Vocês podem trabalhar uma possível vitória do Borussia Dortmund, Dortmund, tá? Casa pra vencer, a odd tá de 1,36. Pra quem não quer arriscar, Borussia Dortmund pra vencer pelo menos uma das partes, tá pagando 1,20 lá na Bet365 e pra mim é uma odd que tem muito valor, tá rapaziada? A outra dica que eu deixo pra vocês é no mercado de gols e é pra gente ter um gol já no primeiro tempo. Agora vamos de Brasileirão Série B, 7h, temos o Novo Horizontino recebendo o Botafogo de Ribeirão Preto. O Novo Horizontino jogando em casa é o líder dessa Série B até então com 44 pontos, seguido de Santos que vem com 43 e Mirassol com 42, mesma pontuação do Vila Nova, né? Destaque para os times paulistas aqui, que até então em 25 rodadas são primeiro, segundo e terceiro colocado, né? O pior colocado aqui é, paulista nessa Série B é o Ituano, que hoje está na zona de rebaixamento. O que a gente vai buscar nessa partida aqui, rapaziada? Eu acredito que pelo menos não perder, o Novo Horizontino não perca, né? E com isso nos dá uma margem muito boa de trabalhar a dupla chance a favor do Novo Horizontino, né? O casa ou empate, uma odd muito top aí por volta de 1,28 para esse casa ou empate. A outra dica que eu vou deixar para vocês é um pouquinho arriscada, mas é para trabalhar justamente o Novo Horizontino para vencer pelo menos um dos tempos, tá? Casa vence uma das partes aí, uma odd por volta de 1,44. E vou deixar como dica no mercado de gols para o Novo Horizontino, que é o time da casa, marcar pelo menos um golzinho no jogo. E a odd pré-live dessa aposta aí tá por volta de 1,28. E a gente finaliza com o Campeonato Argentino, né? Superliga, 9h, 14ª rodada, e temos em campo o River Plate recebendo o Atlético Tucumã. Vou deixar como dica de apostas para vocês a vitória do River Plate. Casa vence, a odd por volta de 1,55, tá bom? Para quem não quer arriscar, trabalha River Plate e vence pelo menos uma das partes e temos uma odd ali por volta de 1,33. Outra dica que eu vou deixar para vocês nesse jogo é trabalhar no mercado de gols a linha para mais de 1,5, que tá pagando nesse momento uma odd de 1,36. Agora vamos com os nossos bilhetes dessa sexta-feira. A primeira dica que eu deixo para vocês como sugestão é essa duplinha personalizada, onde vamos trabalhar nos dois jogos da Alemanha, né? No jogo do KSC contra o Schalke, a opção ficou assim, né? As opções: para ter um gol no primeiro tempo e jogo com mais de 7 escanteios. No jogo do Borussia contra o Reading, a gente vai trabalhar para ter um gol no primeiro tempo e o Borussia Dortmund, que é o time da casa, ter mais de 3 escanteios no jogo, totalizando aqui pra gente uma odd de 2,10. Outro bilhete pronto que eu deixo como dica para vocês é essa duplinha aqui, onde vamos trabalhar uma personalizada no jogo do Altawan contra o Alcalés, onde vamos assim, ó, jogo com mais de 1,5, Altawan para vencer pelo menos um dos tempos, e vamos somar com o Dinamo Zagreb para ganhar pelo menos uma das partes contra o Hajduk Split aqui, né, no seu jogo, e temos uma odd de 2,27 nessa duplinha. Mais uma duplinha personalizada e vamos trabalhar mais uma vez no jogo do KSC contra o Schalke, agora vamos trabalhar assim, ó, KSC, que é o time da casa, né, para ter mais de 3 escanteios, e casa ou empate, né, o KSC ou empate. No jogo do Novo Horizontino contra o Botafogo de Ribeirão Preto, as mesmas seleções praticamente, né, Novo Horizontino para ter mais de 3 escanteios e Novo Horizontino ou empate, totalizando uma oddzinha de 2,33. Vou deixar também esse bilhete pronto, né, que é mais uma duplinha personalizada pela Bet365. Vamos trabalhar no jogo aqui do River Plate e Atlético Tucumã. Jogo com mais de 7 escanteios e River Plate para ganhar um dos tempos. No jogo do Al Nassr, né, no time do Cristiano Ronaldo contra o Al Ahly, vamos trabalhar jogo com mais de 7 escanteios e casa ou empate, né, o Al Nassr ou empate, somando aí uma odd, na verdade, né, multiplicando, temos uma odd aqui de 2,61 nessa dupla personalizada. Agora vamos com as opções de bilhetes que eu monto pela Betano. O primeiro deles é essa tripla no mercado de gols HT, né, vamos trabalhar para ter um gol no primeiro tempo aqui no jogo do KSC contra o Schalke, no jogo do Bodoglint contra o Rankin e no jogo do Borussia Dortmund contra o Redding, temos uma odd de 2,3 nessa tripla.
Uma opçãozinha de bilhete pronto que eu vou deixar pra vocês trabalharem na Betano ou Bet365, que eu gostei muito também, é essa aqui, rapaziada. Vamos trabalhar KSC ou empate no jogo contra o Schalke, Al-Nas ou empate no jogo contra o Al-Ahly, Grêmio Novo Horizontino ou empate no jogo contra o Botafogo. Observação, se você for fazer pela Bet365, essa cotação do Novo Horizontino ou empate ali por volta de 1,18, mas procura o mercado de odds asiáticos. Sempre gosto de lembrar isso aqui, né, nos vídeos. Vai lá no mercado de odds asiáticos, procura ali a linha de handicap asiático mais alternativas e busca a odd, né, na verdade a alternativa ali de mais 0,5 a favor do Grêmio Novo Horizontino, que essa cotação tá de 1,20, tá bom? Nessa tripla aqui de chance dupla, temos uma odd de 2,4. Outra sugestão de bilhete pronto que eu deixo para vocês nessa sexta-feira é essa triplazinha aqui. A gente vai buscar a vitória simples do Bodoglint contra o Rankin, a vitória do Borussia Dortmund contra o Redenien e vamos trabalhar para o Novo Horizontino fazer pelo menos um golzinho nessa partida, independente do resultado final. E temos uma odd aqui de 2,20 nessa aposta. E outro bilhete pronto que eu gostei muito aí, vou estar passando para vocês essa opção, é essa tripla, rapaziada, onde a gente vai trabalhar mais de 1,5 gol no jogo do Al-Tawan contra o Al-Khalesh. No jogo aqui do Al-Nas contra o Al-Ahly, a gente vai trabalhar para ambas as equipes marcarem sim ou mais de 2,5 gols. Para quem não entendeu, é bem simples, tá? Esse jogo, por exemplo, saiu 1-1, já é green, porque bateu ambas marcas. Mas vamos supor que o Al-Nas inspirado aí, Cristiano Ronaldo inspirado, faz um hat-trick, vence por 3-0. Também seria green, porque bateu mais de 2,5 gols, né? Nesse caso, ou é um ou é outro, tá bom? Se qualquer um desse mercado aí que a gente colocou de ambas ou mais de 2,5 gols bater, já é green, né? E pode bater os dois também, mas a cotação é a mesma, tá bom? Então vamos somar também ainda com o jogo do River Plate e Atlético Tucumã, que é para ter mais de 1,5 gol. Nessa triplazinha tá pagando pra gente uma odd de 2,38. Rapaziada, antes da gente ir pro nosso bingão dessa sexta-feira, deixa eu apresentar para vocês aqui rapidinho o meu curso Corner Pro Bet do zero ao avançado, tá? Curso onde eu ensino a você tá utilizando a melhor ferramenta de análise e montagem de bots do mercado, que é a Corner Pro, tá? Para quem não conhece, a Corner Pro é a plataforma que eu utilizo para fazer as minhas análises e também tá montando todos os meus bots, tá? Todo robozinho aí que eu tenho validado é aqui dentro da Corner Pro Bet, tá bom? Então a gente tem esse curso aí no mercado disponível pela Hotmart. Quem tiver interesse, tem link na descrição. Dentro do curso, tu vai aprender a utilizar todas as ferramentas de análise pré-live, análise ao vivo. Tu vai aprender tudo sobre como fazer uma análise independente da plataforma que tu utilize, né? Até mesmo para quem não trabalha com a Corner Pro, vai estar conseguindo fazer análise para o mercado de match odds, chance dupla, ambas marcam. Temos um aulão exclusivo sobre o mercado de gol HT, onde eu passo uma ferramenta 100% gratuita aqui para você trabalhar com o mercado de gol HT. E tenho aqui, rapaziada, um aulão sobre o mercado de escanteio, né? Um aulão com mais de 47 minutos, né? Um aulão exclusivo aí, onde eu passo todas as minhas dicas, todo o meu ensinamento dentro do mercado de escanteio, tá bom? E dentro do curso também, todas as minhas estratégias aí durante todo esses 7 anos de trade esportivo, todas as estratégias que funcionam comigo, né? Eu passo aqui dentro do curso para quem quiser, tá certo, rapaziada? Então é isso aí. Quem tiver interesse em conhecer um pouco mais, tem link na descrição do nosso curso Corner Pro Bet do zero ao avançado. Agora vamos com o nosso bingo dessa sexta. Montei para vocês aqui essa tripla de apostas personalizadas. Vamos trabalhar no jogo do KSC contra o Schalke 04. Para o KSC, que é o time da casa, tem mais de 3 escanteios no jogo. Para esse jogo sair um gol já no primeiro tempo e o casa ou empate, tá bom? No jogo do Al-Nas contra o Al-Ahly, as seleções ficaram assim: mais de 6 escanteios na partida, Al-Nas ou empate e jogo para ambos os times marcarem sim. No jogo do Novo Horizontino contra o Botafogo, as seleções ficaram para o Novo Horizontino ter mais de 3 escanteios na partida. Tem aqui também, ó, um jogo com mais de 7 escanteios, isso para ambos os times combinados, tá? E para o Novo Horizontino fazer pelo menos um golzinho no jogo, pagando aqui pra gente no nosso bingo, odd 7,43, tá certo? E é isso aí, meus pequenos gafanhotos. Desejo a todos uma boa sorte e que possamos, claro, ter êxito nas nossas entradas hoje e sempre, tá? Quem quiser conhecer um pouco mais dos meus bots, do meu trabalho de grupo VIP, entra lá no nosso grupo gratuito do Telegram. Tem QR Code aqui abaixo para você escanear e ter acesso lá ao nosso grupo. Na descrição também vai ter o link para você entrar lá no grupinho, tá bom? Um grupo 100% gratuito, onde eu mando várias dicas todos os dias.
No mais, muito obrigado de coração pelo apoio e carinho de sempre. Até a próxima e valeu!